Bom dia, galera. Bom dia. Temos um dia parado aí, galera. Aí, vamos dar uma voltinha hoje, moçada. Uma voltinha hoje. Seria dia 10 de maio de 2022, 7h12, galera. Começando aqui uma caçadinha hoje aí, pra ver que dá alguma coisa aí, galera. Temos um dia parado aí. Estamos de volta ativo aí de novo, galera, pra ver. Vamos acompanhar a caçadinha aí pra ver que dá alguma coisa aí, galera. Se inscrevendo, dando like aí, que a gente agradece a todos aí, moçada. E quem passou uns dias aí sem colocar vídeo aí, mas a gente tava sem tempo aí, moçada. Aí temos um tempinho hoje aí. Vamos botar os cachorros aí no mato, valeu? Vamos acompanhando aí, galera. Acompanhando aí. Qualquer coisa aí eu tô voltando. Show? Bom dia, galera. Estamos aqui no mato, a cachorra já pegou no farinha aqui, moçada. Estamos aqui rodando aqui no farinha aqui, ó. Vamos ver o que é aí, moçada. Aê, meu filho! Passadinha do dia 10 de maio de 2022, galera. 7h17, galera. Porrada descer aqui, ó. Cadê, meu velho? Então, por aí, galera. Aguardando aí qualquer coisa, a gente tá de volta, valeu? Olha, moçada. Faruzinho ali que deu ali, não rendeu nada não, galera. Uma rodada ali, mas nem encontraram não. Mas tá de boa. Vamos aqui, vamos agora pra frente aqui pra ver o que aparece, moçada. Vamos se inscrevendo, dando like aí, comentando aí. A gente agradece a todos aí, galera. Sem um dia aí sem colocar vídeo aí no canal aí. Falta de tempo aí, galera. Aí. Um dia corrido aí, mas a gente tava um tempinho aí. Vem aí para os cachorros no mato aí pra colocando em vídeo aí pra vocês. Valeu, galera. Tô acompanhando aí. Qualquer coisa aí eu tô voltando aí, valeu? Tamo junto. Bom dia, galera. Tamo por cá ainda. Deu um faro aí, mas até agora os cachorros não encontraram nada não, galera. Deu uma andada boa aí. Vamos por cá, galera. Vamos por cá. Caçadinha hoje do dia 10 de maio de 2022. São 8h20. Vamos se inscrevendo, galera. Dando like aí. A gente agradece a todos aí. Só. Porrada tá no mato aí, galera. Vamos ver se aparece alguma coisa ou não. Daqui a pouco rota de novo aí, galera. Valeu, obrigado. Bom dia, galera. Vamos por cá ainda. E agora o cachorro não achar nada, moçada. Mas tá valendo. Mandar um alôzão aí para os inscritos aí do canal que a gente tá aí. Para Valter, direto do Rio de Janeiro. É que eu tá no Rio de Janeiro também, nosso parceiro aí sempre acompanhando aí nosso canal aí. É a galera toda nova aí que tá chegando aí, a gente agradece a todos aí, moçada. Eu tá sendo aí, agradece a todos aí. Rivaldo também lá direto da cidade de Monjeiro, Paraíba, PB. Sempre acompanhando nossos vídeos aí. A gente agradece a todos aí. Valeu, Rivaldo. Sempre acompanhando nossos vídeos aí. Você é diferente. Bom dia, galera. O cachorro no rato hoje aí de novo, galera. Cadê Pitoco? Pitoco, nego. Cadê ele?
Segunda vez aqui pro mato aí, galera. Tá ali, ó. Daqui a pouco eu mostro ele aí, galera. Valeu. Vamos ver aqui pra frente aí, galera. Vou mandar um alôzão lá pra galera aí da equipe Pé na Rama aí. Sempre acompanha nossos vídeos aí também. Zé Carlos. Joãozinho aí, ó. Sempre acompanhando nossos vídeos aí. Companheiro Renan aí. Direto aí da cidade de Juarez, Paraíba PB. Sempre acompanhando nossos vídeos aí. Mandar um alôzão pra ele aí. A galera toda de Juarez lá, galera. Tchau. E obrigado. Cuida, galera. A roda tá chamando ali, galera. Ela chega lá pra rir. Cadê, meu filho? Primeira pancadinha aí da noite, galera. Cadê, meu filho? Cadê, vim? Uma paradinha aqui, galera. Já vou morrer. Chegando aqui, galera. Primeira pancada da noite. Cadê, meu vim? Chama nele, meu filho. Cadê, meu filho. Cadê, meu filho? Uma paradinha aqui para passar aqui, galera. Cuide, galera. Passei aqui.